invocando a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão especial. Convido para compor a mesa as autoridades a serem nominadas. Excelentíssimo senhor, colega deputado e proponente também dessa sessão solene, deputado Jean Kuhlmann, que representa também nesse ato, o deputado Aldo Schneider, também proponente dessa sessão solene. Agradecemos aqui a presença do Jerry, que está aqui e vai participar conosco. Deputado Aldo, que se convalesce e não pôde, por isso, estar aqui presente. Convidamos para fazer parte da mesa também o senhor pastor sinodal Jackson Homero Eberhard, neste ato representando o presidente da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil, Nestor Paulo Friedrich. Convidamos o senhor presidente do Conselho Sinodal do Sínodo do Centro Sul Catarinense, Vanderlei Boengim. Senhor presidente do Conselho Sinodal do Sino do Uruguai, Dirce Semin Zhang. Senhora presidente. Convidamos também o senhor presidente do Conselho Sinodal do Sínodo do Vale do Itajaí, Rubens Obrich. Convidamos também a senhora pastora da paróquia do Planalto Central Catarinense em Curitibanos, representando o Sino do Norte Catarinense. Senhora Camila. Excelentíssimas autoridades, senhoras e senhores, a presente sessão especial foi convocada por proposição dos deputados Milton Obos, Jean Kuhlmann e Aldo Schneider e aprovada por unanimidade pelos demais parlamentares em comemoração dos 500 anos da Reforma Luterana. Nesse momento, teremos a interpretação do hino nacional pelo coral da Assembleia Legislativa sob a regência do maestro Reginaldo da Silva. Thank you.
desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil. Própria natureza, és bela, és forte, pávido, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos desse sol, és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo, o lavarão que os pedras estrelado, e de governo louco desta fábula, paz no futuro e glória no passado. Mas ergues da justiça, clava forte, verás que o filho teu não foge à luta. Teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos desse sol, és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Saudar também os senhores chefe de gabinete, G.R. Comper, e assessor parlamentar Almir Círico, nesse ato representando o gabinete do excelentíssimo senhor vice-presidente da Assembleia Legislativa, deputado Aldo Schneider, que já fiz menção anteriormente. Sejam bem-vindos. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Gaspar, vereador Ciro André Quintino. Senhor vereador da cidade de Gaspar, Rui Carlos Deschamps, senhora presidente da Igreja Evangélica de Confissão Luterana do Brasil de Gaspar, Jaqueline Susan Sofia Schneider, senhor secretário executivo de Assuntos Institucionais, Marcelo Brick, representando o senhor presidente da SC Parcerias, Gabriel Ribeiro, senhor segundo-tenente Yuri Leandro Coelho Lira, neste ato representando o comando do 63º Batalhão de Infantaria, coronel André Vicente de Menezes, senhor procurador do Estado André Emiliano Uban, representando o presidente da comunidade luterana do centro de Florianópolis, Daniel Schaeffer-Sell, senhor defensor público-geral do Estado, Ralph Zimmer Jr., cumprimentar também o professor Renato Sporat, que representa aqui o núcleo de ecumenismo da Faculdade Católica de Santa Catarina. Feitos os registros, nesse momento convido para fazer uso da palavra o senhor deputado Jean Kuhlmann. Boa noite a todos, boa noite a todas. Me permitam aqui, cumprimentando o deputado Milton Obos e cumprimentando o assessor parlamentar Gerri, que representa o deputado Aldo, também proponente desta sessão, cumprimentar a todos os integrantes desta Casa Legislativa. Cumprimentando o pastor Sinodal Jackson,
Quero também aqui cumprimentar o Vanderlei, que representa o Conselho Sínodo do Centro Sul Catarinense, cumprimentar a Dirce Zang, que representa o Conselho Sinodal do Uruguai, na verdade, o Conselho Sinodal Uruguai, né, do nosso oeste catarinense. Também cumprimentar meu amigo Rubens, que representa o Sínodo do Vale Itajaí, cumprimentar a pastora Camila, que representa o Sínodo Norte Catarinense, e me permitam a todos os presentes aqui fazer um cumprimento especial ao nosso ex-prefeito de Blumenau, Victor Sassi, que foi para mim sempre um exemplo de conduta na vida pública, e é muito bom tê-lo aqui, porque para nós deputados ter uma referência na vida pública como alguém luterano é algo muito importante. Cumprimentar a pastora Mariane, que nos representa no Conselho Estadual de Educação, e cumprimentando o pastor Breno, quero cumprimentar a todos vocês. 31 de outubro de 1517, talvez uma data que mudou a história do mundo, uma data que com certeza talvez nem Martinho Lutero imaginava o que o seu ato estava representando e as consequências dele. Com certeza um ato que marcou muito o mundo, que marcou muitas gerações e que para nós em Santa Catarina não é diferente. Seja desde a época da primeira colônia luterana, que trouxe 166 famílias para Santa Catarina em 1829, em São Pedro de Alcântara, seja na colonização de Blumenau, seja na colonização da colônia Dona Francisca, hoje Joinville, a Igreja Luterana sempre teve um papel fundamental. A Igreja Luterana, ela representa muito mais do que apenas uma igreja, muito mais do que apenas o ensino religioso, a nossa espiritualidade, mas ela representa também a questão da luta por uma educação melhor. Em Blumenau, por exemplo, nós temos a Escola Barão do Rio Branco, a busca de uma saúde melhor, e eu cito novamente Blumenau, onde nós temos o Hospital Santo Antônio, ou até a busca do acolhimento da criança, muitas vezes num jardim de infância, ou até num asilo. A Igreja Luterana, ela tem um papel que vai muito além da formação da questão espiritual. Ela tem um papel de acolher a família, de acolher a família dos luteranos e daqueles que não são luteranos, de acolher e construir pessoas melhores neste mundo, seja como eu falei, na educação infantil, seja cuidando do idoso, ou cuidando da saúde, ou cuidando da educação como um todo das pessoas. A Igreja Luterana sempre desenvolveu esse trabalho, trabalhando de forma conjunta tudo aquilo que forma o ser. Por isso, nesta noite, nós estamos aqui para fazer uma referência ao ato de Martinho Lutero, aos 500 anos da Reforma, mas mais do que isso, deputado Milton, para prestar também uma homenagem àqueles que ajudaram a construir uma Igreja Luterana forte, mas que mais do que forte, uma Igreja Luterana preocupada com as pessoas, que este é o grande fundamento. Nós temos que nos preocupar com a formação das pessoas, temos que preocupar com uma sociedade melhor, um mundo melhor, e este papel a nossa Igreja Luterana faz. Por isso, sejam todos bem-vindos a esta casa. Com certeza, todos aqueles que serão homenageados e homenageadas nesta noite estão aqui porque merecem, porque mais importante do que ser homenageado é você merecer esta homenagem. E hoje nós abrimos as portas da Assembleia Legislativa do Parlamento Catarinense para prestar justamente esta homenagem a quem ajudou a construir uma igreja forte, seja ela pela conduta, pela postura dela, pela quantidade de membros, mas muito mais forte por ter ajudado a construir uma sociedade catarinense melhor. Se hoje Santa Catarina é o que é, deve-se muito ao papel da Igreja Luterana. Por isso, sejam bem-vindos e muito obrigado por terem ajudado a construir uma Santa Catarina cada vez melhor. Obrigado, deputado Jean Kuhlmann. Eu pediria agora para que a nossa assessoria
passasse um vídeo institucional para que todos pudéssemos acompanhar. Alemanha, século XVI. Um homem chamado Lutero começava a contestar o poder e as ações da Igreja Católica. Estava começando a reforma que mudaria o mundo. Ele havia nascido no dia 10 de novembro de 1483, recebeu o nome do santo do dia, São Martinho. Então vocês têm os pais de Martin, João e Margarida. E o pai quis programar o filho para que o filho viesse a ser alguém na vida. Ele foi então para a cidade universitária de Erfurt e lá começou a fazer os seus estudos. Até que num período de férias, ao voltar para casa, se viu envolvido num temporal e ele se jogou ao chão apavorado e invocou Santa Ana, gritando: "Santa Ana, ajuda-me e eu serei monge." Numa época em que pestes dizimavam populações inteiras, o medo da morte de um Deus implacável e intolerante com os pecados atormentava os cristãos. Como sobreviver a esse Deus? A igreja da época oferecia uma solução. Ela tinha inventado cartas de crédito que garantiam para a gente perdão de culpa, de penitência. Lá no mosteiro, o monge Lutero, por discordar dessa prática, começou a criticar abertamente a igreja. E, é claro, isso acabou incomodando muita gente. Isso acabou incomodando o Papa Leão X, que chamou Lutero e exigiu uma retratação. O que aconteceu é que Lutero foi considerado fora da lei pelo imperador da época, o que significava que qualquer um poderia matá-lo se quisesse. Mas Lutero nunca abandonou as suas crenças, que acabaram se espalhando por toda a Europa. E aquele monge que queria reformar a Igreja Católica não só conseguiu boa parte de seus objetivos, como também acabou criando um novo pensamento religioso, o luteranismo. Imagina alguém há 500 anos fazendo a seguinte afirmação: o alvo da ética não é o céu, o alvo da ética é a terra. Lutero vivia numa época de transformações. A prensa, criada por Gutenberg, ajudava na circulação de ideias através de panfletos. O acesso das pessoas à leitura permitia que tivessem opinião própria sobre os assuntos. Nicolau Copérnico desenvolvia a teoria de que o Sol era o centro do universo. E Fernão de Magalhães fazia a primeira viagem marítima ao redor da Terra. Bom, Lutero também descobriu o Novo Mundo na viagem que fez a Roma. No caminho, ele adoeceu e foi parar em um hospital em Florença, onde ninguém mais, ninguém menos que Leonardo da Vinci começava a estudar a anatomia do corpo humano, prática ainda proibida no mundo. Era também em Florença que naquela época as pinturas de céu e inferno davam lugar para aquelas que exaltavam o corpo exatamente como o corpo é. A viagem e todas as mudanças que viu mexeram com a cabeça de Lutero. Ele seguiu estudando a Bíblia até que um dia se deu conta de algo importante. Não era mais preciso olhar para o céu, mas sim olhar para a terra, para o mar e tentar fazer destes lugares melhores para se viver. Não só com amor, mas também com responsabilidade e ética. Um dia lhe perguntaram as duas coisas que faria se o mundo acabasse no dia seguinte. Olha só o que ele respondeu. Primeiro, pagaria as minhas dívidas. E segundo, plantaria uma macieira. Mas o mundo não ia acabar. Pra que pagar? Eu ainda hoje não deixaria de ser ético. E a macieira, professor? E Lutero responderia pra gente que faria essa pergunta dizendo: eu ainda hoje continuaria afirmando que esse mundo é e continua sendo a boa criação de Deus e que, por isso, merece ser preservado. Muito bonito e profundo.
Nesse momento, convido meu nobre colega deputado Jean Kuma para assumir a presidência dos trabalhos para que eu possa fazer um pronunciamento. Muito obrigado. Com a palavra, deputado Milton Obos. Cumprimento o colega deputado Jean Kuma, pastor sinodal Jacques Romero Eberhard, bem-vindo, presidente do Conselho Sinodal do Sino do Centro-Sul Catarinense, Vanderlei Boing, presidente do Conselho Sinodal do Sino do Uruguai, Dirce Semenzang, sou presidente do Conselho Sinodal do Sino do Vale do Itajaí, Rubens Obres. E a senhora pastora da paróquia do Planalto Central Catarinense, em Curitibanos, representando o Sino do Norte Catarinense, Camila Elisa Schitz. Queria saudar todos os pastores aqui presentes, todos que representam a nossa igreja de confissão luterana no Brasil, aqui em Santa Catarina. Me permitam cumprimentar o colega pastor Bruno, sua esposa Elza, que tiveram conosco alguns anos em Rio do Sul. Ficamos felizes de estarem aqui. O pastor Adelmo, deputado Jean, que nos provocou também, né, para que esse ato ocorresse aqui na Assembleia Legislativa, que para todos nós é uma grande honra. Que não pôde estar presente por um sepultamento, e ele se justificou hoje à tarde, disse que não ia conseguir chegar a tempo. Eu quero, mais uma vez, ressaltar aqui a ausência do deputado Aldo Schneider, vice-presidente dessa casa, me ligou hoje de manhã, e aproveito aqui a presença de todos os pastores e da nossa igreja para que a gente faça em silêncio e a seu jeito, uma oração de fé para o deputado Aldo, que está tratando de uma doença grave, mas que, se Deus quiser, conseguirá vencer esta. Eu tenho certeza que ele está em pensamento aqui com todos nós na noite de hoje. Eu queria, assim como o deputado Jean Kuma, dizer para vocês que eu tenho muito orgulho de pertencer, de ter sido batizado junto com a minha irmã, com o meu irmão, na igreja luterana lá do Bela Aliança, lá em Rio do Sul, pastor Sácia. Fizemos o ensino confirmatório, depois passamos a ser membro também da comunidade do centro, das duas igrejas, porque um pé no Bela Aliança e um pé em Rio do Sul, na cidade, então passamos a conviver. Tivemos a felicidade, a Karen também, né, que foi batizada na igreja evangélica luterana, na mesma igreja lá em Rio do Sul. E os nossos dois filhos, a Karina e o Milton Jonatas, também foram batizados na fé na nossa igreja luterana. E tivemos ainda a felicidade de, mesmo os dois, tanto a Karina quanto o Jonatas, de terem namorado o Marcelo e a Flávia, que vieram da igreja católica, terem casados na nossa igreja luterana também. E o meu neto Lucas também foi batizado na igreja luterana. Então, a família continua nesse caminho de fé, que a igreja luterana nos faz acolher sempre. Nós não somos a maior igreja do Brasil, mas nós temos uma importância muito grande em tudo o que foi feito no nosso Brasil, na fé cristã, e principalmente aqui no sul do Brasil, o Rio Grande do Sul, o estado de Santa Catarina, onde a imigração dos nossos descendentes
principalmente germânicos, na grande maioria luteranos, deputado Jean Kuhlmann, trouxeram para nós ensinamentos que nos serviram como lição de vida. A comunidade luterana no Brasil, aqui em Santa Catarina, se organizou como verdadeiras comunidades. Primeiro a igreja, porque um homem tem que ter fé. Depois faltava a escola para os filhos, então vamos fazer as escolas. Aí nós temos lá em Rio do Sul o nosso colégio Rui Barbosa, que é uma referência, e todas as cidades têm também, porque assim a igreja luterana se organizou. Daí tinha que cuidar da saúde das pessoas, daí vamos construir o hospital. Daí tinha que ter o momento da festividade, vamos construir o centro paroquial. E assim nós fomos fortalecendo a nossa comunidade luterana no Brasil, e especialmente aqui em Santa Catarina. Nos dias de hoje, nós vivemos um mundo tão diferente daquele que os luteranos que aqui chegaram trouxeram na sua tradição, nas suas origens, um mundo que perdeu, de certa forma, os valores básicos do ser humano. Eu me recordo, quando criança, logo depois de, infelizmente, ter perdido meu pai, atropelado em um acidente. E nós fomos morar com os meus avós. Meu avô Júlio, que tinha vindo de Hamburgo, na Alemanha. E eu ia para a roça com ele. E ele me ensinou coisas fantásticas. Como diz o meu neto, vô do tipo, e ele dizia assim, enquanto trabalhávamos na roça, limpando o pasto, enfim, fazendo as atividades, ele dizia: meu filho, nunca esquece dos valores básicos. Um homem nunca pode perder o seu crédito. O crédito é uma das coisas mais importantes da vida. E crédito não é só pagar a conta em dia. O homem, para ter crédito, tem que ter palavra, tem que ter princípio, tem que honrar o que diz e o que faz. E outra coisa, nós não somos nada sem os amigos, porque as verdadeiras amizades, elas são muito caras para cada um de nós. E isso a nossa comunidade luterana soube fazer bem. Como reunir os amigos nos grandes corais que nós temos em todas as igrejas, nos encontros semanais que os pastores proporcionam para os casais, enfim, para a juventude. Nós vivemos em comunidade porque os princípios da nossa igreja luterana nos fizeram assim. E nesse momento que nós nos indignamos com tanta coisa ruim que nós vemos hoje no Brasil, não só da classe política, não, da sociedade como um todo, desta perda de valores básicos, a gente se pergunta: quantos líderes teremos hoje com coragem para se levantar como se levantou Lutero? Ele poderia estar acomodado, era um monge da igreja, e foi lá na porta do seu templo e colocou lá 95 teses de protesto contra aquilo que ele achava que não achava correto para o povo naquela época, que a igreja não poderia estar fazendo aquilo. Por isso, tantos nos conhecem como protestantes. Nós temos que ter na nossa vida a capacidade de nos indignarmos e de protestar. Sigamos todos nós, vocês que nos acompanham através da TVA, da rádio digital, nos momentos mais difíceis das nossas vidas,
é que a esperança e cada um de nós procura por líderes capazes de se indignar e mostrar novos caminhos. Que esses 500 anos da reforma luterana no mundo possam servir, neste momento, de inspiração, deputado Jean Kuhlman, deputado Aldo Schneider, que não pôde estar aqui, de inspiração para cada um de nós, brasileiros, que tem coragem e vergonha para se indignar e fazer da nossa indignação a possibilidade de dias melhores para o nosso país, para o nosso estado de Santa Catarina. Viva a Igreja Evangélica Luterana do Brasil. Muito obrigado. Obrigado, deputado Jean Kuhlman. Nesse momento, convido o mestre de cerimônias para proceder à nominata dos homenageados desta noite. Neste momento, o Poder Legislativo catarinense presta homenagem aos 500 anos da Reforma Luterana. A Reforma Protestante foi um movimento reformista cristão culminado no início do século XVI por Martinho Lutero, quando, através da publicação de suas 95 teses, em 31 de outubro de 1517, na porta da Igreja do Castelo de Wittenberg, protestou contra diversos pontos da doutrina da Igreja Católica Romana, propondo uma reforma no catolicismo romano. Lutero foi apoiado por vários religiosos e governantes europeus, provocando uma revolução religiosa, iniciada na Alemanha, estendendo-se pela Suíça, França, Países Baixos, Reino Unido, Escandinávia e algumas partes do leste europeu, principalmente os países bálticos e a Hungria. O resultado da Reforma Protestante foi a divisão da chamada Igreja do Ocidente entre os católicos romanos e os reformados, ou protestantes, originando o protestantismo. Convidamos os excelentíssimos senhores deputados estaduais Milton Obos e Jean Kuhlman para fazerem a entrega das homenagens. Convidamos para receber a homenagem o senhor pastor sinodal Jackson Homero Eberhardt, neste ato representando o presidente da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil, Nestor Paulo Friedrich. Convidamos para receber a homenagem, representando o sino do Norte Catarinense, a senhora pastora Camila Elisa Schutz, da paróquia Planalto Central Catarinense, em Curitibanos, neste ato representando o senhor pastor sinodal Inácio Lenk. Convidamos para receber homenagem, representando o sino do Vale do Itajaí, o senhor pastor sinodal Breno Carlos Villerich.
Convidamos para receber a homenagem, representando o Sínodo Centro-Sul Catarinense, o senhor presidente do Conselho Sinodal, Vanderlei Boing. Convidamos para receber a homenagem, representando o Sínodo do Uruguai, a senhora presidente do Conselho Sinodal, Dirce Semin Zhang. Agradecemos aos senhores deputados pela entrega das homenagens e também ao senhor Jerry Comper, que neste ato representa o primeiro vice-presidente da Assembleia Legislativa, deputado Aldo Schneider. Esta sessão está sendo transmitida ao vivo pela TVAL. Durante a semana será reprisada. Acompanhe a programação. Muito obrigado. Nesse momento, convido para fazer uso da palavra em nome da instituição, da nossa Igreja Luterana, o senhor pastor sinodal Jackson Homero Eberhardt, neste ato representando o presidente da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil, Nestor Paulo Friedrich. Boa noite a todos. Saúdo de maneira especial o deputado que hoje preside esta sessão solene, Milton Robos, deputado Jean Kuhlmann, é um dos proponentes também desta sessão. A Dirce, que preside o Conselho Sinodal do Sínodo do Uruguai, Camila, que representa aqui o Sínodo Norte Catarinense. Meu companheiro ali, o Vanderlei, preside o Conselho Sinodal, Sínodo Centro-Sul Catarinense, e o Sr. Rubens, Norte, Vale do Itajaí, de maneira especial o colega Breno, também como pastor sinodal entre nós, os demais colegas ministros, ministras, que aqui também estão presentes, pessoas que nos vêm aqui, de alguma forma, participar deste momento singelo, importante, singelo, mas eu digo assim, de marca, para podermos expressar de maneira também pública a nossa gratidão por estes 500 anos da reforma luterana, da reforma protestante. E eu quero saudar a todos os presentes, e de maneira especial a cada um aqui citado nesta mesa, com a palavra que foi uma delas centrais em todo esse processo de reforma para a pessoa do Martinho Lutero, e que, de alguma maneira, acompanhou a ele neste processo. Cito Paulo, na sua carta aos Romanos, no capítulo 1, versos 16 e 17, onde lemos: não me envergonho do Evangelho, porque é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Só faço uma ressalva antes de seguir, que quando ele diz que não se envergonha do Evangelho, não significa necessariamente dos quatro livros, Mateus, Marcos, Lucas e João. Não me envergonho do Evangelho, ele se refere a esta boa nova, a este anúncio maravilhoso e o ato da graça de Deus em Cristo Jesus, que é o Evangelho encarnado, aquele que morreu
pelos nossos pecados. Por isso ele segue, porque no Evangelho, em Cristo, nessa boa nova, no Evangelho é revelada a justiça de Deus, uma justiça que do princípio ao fim é pela fé. Como está escrito, e aí Paulo cita Romanos 2:4, o justo viverá pela fé. O justo viverá pela fé. Uma tendência humana, quando se trata no seu relacionamento com Deus, é nós mesmos nos justificarmos com nossas boas obras, com uma lapidada na nossa moral. E especialmente se as coisas não vão bem, a gente procura dar uma ajeitada para ver se Deus de novo nos leva em consideração e também dá uma ajeitada na nossa vida. As indulgências estão aqui no centro desta polêmica toda, porque através delas cobrava-se uma espécie de posto eclesiástico na tentativa, como já referido aqui, na tentativa de redimir as pessoas diante de Deus. E era um passe automático. Assim que o dinheiro caía na sacola, entrava no caixa, a alma estava redimida no céu, a cadeira reservada. E isto é um dos elementos centrais, como já foi mencionado, que move Lutero a pregar naquela porta, na igreja do Castelo de Wittenberg, no dia 31 de outubro, suas 95 teses de protesto, de indignação, com o evangelho que ele acaba de redescobrir, que o justo viverá pela fé, pela graça, pela obra que Deus fez em nosso favor, e não se vende isso. Há pouco ainda comentava que a graça parece uma palavra que induz muitas vezes a uma tendência de barateá-la. Afinal, é de graça. Então, o que mais importa? Se Deus é tão gracioso, então deixa a vida rolar, porque ele afinal é gracioso e quando apertar, ele assim agirá comigo. No entanto, a gente percebe que também Lutero voltou-se, como já falado aqui, para a dimensão da ética. A partir dessa graça, a partir dessa redenção em Cristo, pela fé nele, como único e suficiente Senhor e Salvador, isto nos compromete incondicionalmente com a vida aqui e agora, com uma ética que é consequente com este evangelho. Se esta graça de Deus, que não foi barata, mas altamente cara, pago pelo preço do sangue do único filho, Jesus, em nosso lugar, então isto me torna consequente com todas as minhas atitudes. E este espírito protestante, de alguma forma, também nos compromete, não só em termos de ética, mas também de anúncio e denúncia hoje, diante, como já mencionado, das muitas dificuldades que temos passado. Vemos recentemente aí como a família, a base cristã, da vida cristã, tem sido atacada indiscriminadamente. Valores que vêm de uma ética cristã comprometida com esse evangelho têm sido descartados. Então, fica também aqui nesse sentido a nossa voz de protesto com relação a um mundo, uma sociedade que precisa enxergar em nós, no nosso testemunho, numa ética comprometida com esse evangelho, de que Cristo vive hoje e estamos comprometidos com esse Senhor até que ele volte. Muito obrigado
pela homenagem que aqui recebemos por essa memoração desse dia tão importante. Agradecemos, pastor Eberhard, e parabenizamos pela importante reflexão. Gostaria de convidar agora o pastor sinodal Breno Carlos Wilrich, do Sínodo do Vale do Itajaí, para nos dirigir uma oração final e bênção. Por favor. Gostaria de convidar aqueles e aquelas que puderem a se colocar de pé. Oremos. Amado Deus, bondoso Pai, nós te agradecemos porque tu fazes história conosco. Fazes história através de homens e mulheres. Fizeste história através de nosso reformador Martim Lutero e Catarina von Bora, porque agiste em seus corações pelo estudo da palavra, pelo conhecer do Evangelho, para que o mundo pudesse redescobrir o Evangelho da tua misericórdia, da tua graça e da salvação por fé somente. Graças por esse episódio da história acontecido há 500 anos e por tudo que vem sendo realizado por causa da força e da alegria do Evangelho nestes 500 anos. Graças porque continuas escrevendo história através de homens e mulheres que fazem parte da Igreja Luterana, da Igreja da Reforma, no mundo, no Brasil e em Santa Catarina. Graças pelo teu Evangelho que é proclamado a cada domingo, a cada semana em nossas igrejas. Graças pelo povo que tem congregado e porque tu tens falado aos seus corações. Graças pela educação, pela saúde, pelo cuidado com a criança, com o jovem, com a pessoa idosa. Cuidados promovidos pela Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil. Nós te damos graças por todo o bem que a Igreja Luterana tem representado também na história e na vida do Estado de Santa Catarina. E porque não queremos caminhar sozinhos e não podemos caminhar sozinhos, rogamos pela tua bênção, intercedemos para que com o teu poder estejas conosco. Queremos ser igreja cada dia mais atrativa, mais inclusiva, ser lugar para todos e todas. Queremos ser igreja cada vez mais missionária. Queremos continuar sendo igreja
fiel ao teu evangelho redescoberto por Lutero. Queremos ser igreja que promove a ética, a justiça e o direito. Igreja que promove vida. Queremos ser igreja que olha com carinho para a criação e para cada ser humano e para tudo que vive em nós e em nosso meio. Que tu estejas conosco, proporcionando para que isto seja verdade. Aproveitamos esse momento em que te agradecemos por essa sessão solene, por essa lembrança da redescoberta de Lutero e dos 500 anos da Reforma, para interceder por aqueles que estão doentes. Lembramos, de forma especial, o deputado Aldo Schneider. Que tu estejas com ele, fortalecendo-o, também estando com os médicos e agindo através do tratamento ao qual ele se submete. Também nos lembramos de nossa irmã, secretária-geral da ISLB, diácona Ingrid Vogt, que também passa por um momento delicado na vida, que tu estejas com ela, com tua mão poderosa, abençoa aqueles que estão fracos e fortalece-os. E tudo mais que nós queremos te agradecer e pedir, incluímos na oração que teu filho Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Recebamos assim a bênção do Todo-Poderoso Deus. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Amém. Obrigado. Mais uma vez, em nome do deputado Jean Kuhlmann, deputado Aldo Schneider, com quem nós dividimos a proposição deste momento especial para todos nós, da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil, em Santa Catarina, de termos propiciado esta justa homenagem. Queremos agradecer a presença de todas as autoridades que nos honram com seu comparecimento nesta noite e convocamos outra sessão ordinária para amanhã no horário regimental. Antes do encerramento, teremos a interpretação do hino de Santa Catarina pelo coral da Assembleia Legislativa sobre a regência do maestro Reginaldo da Silva. Muito obrigado.